lindos e lindas! Eu me chamo Benteno Jorge. E eu, Hilda Amaral. Você não gosta de mim? Pula da ponte que passa. Tá gritando por quê? Ai, que... Tá muito animada. Então, gente, deixa eu falar pra você. Eu tenho uma vinheta agora. Solta. Beniteno Jorge transformar. Bom, gente, no vídeo de hoje eu trouxe aqui a minha mãe. Eu sou linda. Calma. Vai fazer o quê? Sabe o que a gente vai fazer no vídeo de hoje? Hoje eu vou estar ensinando pra ela danças do TikTok. Sim, eu não sei dançar muito bem lá. Nem eu também. Alguém te perguntou. Eu vou estar ensinando porque eu tentei aprender, tá? E você, como uma boa aluna que é, você vai aprender, correto? Eu tô achando que a gente tá tão bonito. Gente, ignora aquela janelinha, né? Porque é a janela pro meu quarto, pra mim não morrer sem oxigênio, entendeu? Aí eu tive que botar uma camisa pra tapar. E é isso, vamos começar? A primeira música eu não sei o nome, tá? Eu não sei o nome de nada, eu não sei. Eu só vou cantar com a boca e a gente vai ensaiando, entendeu? E lá vamos nós! Bem simples, tá? A primeira música, gente, vai ser... Não sei o nome. Tu não falou? Sim, gata, mas eu sei o nome. Quer dizer, eu não sei o nome, só sei... Ah, já sei, acabou a água, tomar banho de leite. Sabe o que é leite? Não pode. Ou leite líquido. Ou leite quente. Ai, que delícia! É assim, ó. Acabou, assim, acabou, faz, acabou, assim. Pra baixo, gata, pra baixo, acabou. Água. Não, assim, por dois braços. Isso, de novo, de novo. Acabou a água. Toma banho assim, ó. Então, não, aqui, 1, 2. Não, 1, 2, 3. Entendeu? Não! 3 vezes, vai. Toma banho de leite, entendeu? Vai, desde o começo. Acabou a água. Toma banho de leite, entendeu? De novo. Acabou a água. Agora eu vou fazer assim, ó. Ui! Faz assim, ó. 1, 2. 1, 2. Isso, na região da pélvica. Que na verdade não é pélvica. Tá vendo? Acabou a água. Água Toma banho de leite. de leite. De novo, acabou a água. Água. Agora vai assim. Ui! Vai. 1, 2. Isso. Gente, que vergonha. Vai. Ok, ok. Aí vai fazer assim. Leite quente, assim, ó. 1 pra cá, vai. 1, 2. Menina, se mexe o quadril, assim, ó. 1, 2. Gata, dá pra Mas você. é porque fica muito... Fica reta assim, ó. Isso. Vai. 1 pra cá, assim, jogando, ó. Jogando. Assim, isso. Fica assim, reta e joga. 1, 2, 3. Aí vai, ó. Tufi, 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 tufi. Vai só. Tó, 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 tó. E tó, e tó. Entendeu? Faz sozinha. Mais ou menos. Vai aqui. Eu vou cantar, vai. Acabou. Isso, acabou a água. Água. Que diabo é isso? Toma banho de leite. De novo, acabou a água. Toma banho de leite. Isso, aí vai pra cá. Leite quente. Pera aí, deixa eu baixar mais. Vai. Leite quente. Leite. Aí vai. Tufi, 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 tufi. Tufi, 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 tufi. E é isso. Essa foi a primeira. Achou difícil? Mais ou menos. Mais ou menos, gente. Tá gravando? Tá gravando, claro. Ela achou mais ou menos. Eu achei boa. O que tu achou? Mais ou menos. É, mais ou menos. Não é melhor do que nada, né? Tu aprendeu alguma coisa? Entendi. Vai, sem eu fazer, sem eu só olhar pra câmera, peraí. Vou só cantar, vai. Acabou a água, tomar banho de leite. Acabou a água, tomar banho de leite.
pelo menos ela aprendeu alguma coisa, né? Nada. Vamos para a próxima. A próxima é mais fácil. É assim, ó. Uma cavalo. Ai, vai virar assim, ó. Vai. Assim. Uma cavalo. Não, pra lá. Entendeu? Assim, vai. Uma cavala mesmo. Isso, assim mesmo. Deixa eu baixar mais. Pra aparecer. Vira pra lá e fico pra cá pra mim. Isso, vai assim, ó. Mais pra cá. Ó. Uma cavala mesmo. Isso. Gente, deixa eu. Faz aí pro povo olhar, porque eu não vai fazer esse movimento aí. Peraí. Vai. Me segura! Vai, isso mesmo, vai, ó. Vem mais pra cá pra ver se aparece tua pouca bunda. Vai. Uma cavala me. Vai, Matheus Silva, ó. Matheus Silva que falou. Tu vem assim, vem sarrando assim, só assim, tô girando aqui. Isso. Sarrando em mim o tamanho desse popô. De novo, de novo, de novo. Uma cavala mesmo. Matheus Silva que falou, baixa aqui, gira. Sarrando assim, fazendo assim. Isso, vai fazer assim, não, pra lá assim. E vai jogar o cu assim. Gente, por favor, eu tenho que mostrar isso, vai. Vai, vai. Uma cavala. Matheus Silva. Matheus Silva que falou, baixa aqui, gira, isso mesmo. Faz assim, não, ai, peraí. Faz aqui, isso, aí sarra. Aí vai fazer assim e vai jogar o cu assim. Ai, gente, já não vai aprender, mas vamos tentar. Sem a música, vai. Eu cantando. 3, 2, 1, uma cavala, vai. Uma cavala. Peraí, gente, vai. Uma cavala me. Isso, Matheus Silva. Matheus Silva que falou. Tanta andinha e sarra. Vai pra lá assim e joga o cu. Gente, eu não aguento, juro, não aguento. Bater música, gente. Vou ver se eu botar a música, né? Mas acho que não, porque vai ter direitos autorais. Então vai ser só a minha linda voz. Próxima, a outra é assim, só joga. Vai demorar muito. Não, é a outra, são 4, essa é a terceira. Agora é só joga, vai. Assim, tu vai assim, ó. Pera aí, deixa eu baixar mais. O povo só faz assim, ó. Joga, joga. Isso, assim. Pera aí, gente, deixa eu gravar, por favor. Vai. Rapidinho. Olha, eu mandei ela fazer assim. Joga. Sexy. Faz. Assim. Pera. Vai, é só essa música. Você vai jogar até tudo ficar assim, entendeu? Vai. Joga. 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 E é isso. Essa foi a terceira música. É bem fácil, né? Vai, sozinha, vai. Joga. Joga. Não dá, gente, é muito mico. Para a última. Ai, não aguento mais de cólica. Pera, gente, qual é a última? Ah, tá no camarote. É assim, ó. É assim, ó. Tum, tum, tum. Tá, é assim, ó. Aí vai direita, esquerda. Vai tipo jogando a perna assim, ó. Tum, tum. Gente, peraí, deixa eu mostrar. Não aguento, não. Vai, pra cá. Joga na perninha assim, ó. Tum. Isso, vai. É pra tu jogar a perna, né? É só a cinturinha assim, ó. Entendeu? Vai, vai. Vamos lá, gente. É assim, ó. Vai no entendeu? Vai no camarote. Aí, direita, vai. Vai no camarote que eu tô bebendo à vontade. Vai no camarote que eu tô bebendo à vontade. Traz a maquininha que eu jogo. Aí eu vou levantar a blusa. Que nem tem. Ó o peito, mãe. Tem criança assistindo. Aí vai assim, ó. Entendeu? Mostra pra vocês como ela tá fazendo. Assim, vai. Olha, ficou igual. Movimento. Movimento. Tá bom, chega. Ai, a última música eu vou só repassar de novo com ela.
Vai no camarão que eu tô bebendo, entendeu? Vai no camarão. De novo. Vai no camarão que eu tô bebendo. Direita, esquerda. Gente, por favor. Vai. Mais pra trás pra mostrar. Direita, esquerda. Vai no camarão que eu tô bebendo à vontade. Vai no camarão que eu tô bebendo à vontade. Traz a maquininha que hoje eu passo, levanta, xerecade. Isso mesmo, bate. Não dá, gente, eu tô pra morrer. De todas, qual que tu achou mais difícil? Não, a mais fácil. Essa, a mais fácil foi esta. Qual que te melhorou? Então vai sozinha. Ave Maria. Vai, saiu cantando. Peraí, como é que canta mesmo? Vai no camarão que eu tô bebendo à vontade. Vai no camarão que eu tô bebendo à vontade. Traz a maquininha que hoje eu passo xerecade. Gente, eu tô tentando não rir, mas eu não consigo. E é isso. Bem, depois que eu tiro teu bafo que tu vai comer bombom, é? Gente, eu tô pra derreter de calor. Acho que porque o quarto tem laje. Deve ser isso, eu acho. Não é? Não é porque tem laje. Nem adianta, já teve a graça. Gente, eu falei assim pra ela. Não, eu falei assim pra ela. Mãe, quando eu falar que o quarto tá muito quente, tu fala que não é por causa da laje, é por causa do ventilador que tá sujo. Ela vai pegar o ventilador e mostrar pra vocês. E eu tô aqui, né mãe? Tá quente, né mãe? E ela tá... E é isso, gente. Não tem mais nem graça mostrar. Mãe, manda tchau pro povo, se despede. Tchau, gente. Tu gostou? Beijo, amo vocês. Ai, eu adorei o vídeo, perfeito. Tchau. Deixa o like, né? E se inscreve.